cobertura, agora! Dando cobertura, vai! Levando tiro! Granada! Maldito!
parece que estamos em vantagem. Bom trabalho. Os helicópteros estarão ao alcance em breve. Eles estão aqui. Nós conseguimos. Lara, você está aí? A Trindade está invadindo a torre. Estamos presos na catacumba abaixo. Droga. Esperem. Eu tô indo. Elias e eu tentaremos chegar nas colinas afastadas onde vive o velho urso. A Trindade ainda está escondida na antiga base soviética. Vamos esperar até a noite para irmos. É um grande risco, mas nós sabemos que a batalha está chegando. Precisaremos das plantas medicinais que crescem naquelas colinas se quisermos sobreviver à batalha por vir.